Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Itec, o seu canal de tecnologia. Sou o Robson Costa. Para comemorar o mês do orgulho, a Steam e o Xbox disponibilizaram o game Tell My Wii, jogo exclusivo no Xbox e PC totalmente de graça. Resgatando Tell My Wii na Steam ou no Xbox One, Series X e S, será seu para sempre, ou seja, não é apenas um Free Play Days. Confiram. Tell My Wii, neste mistério emocionante, os recém-reunidos gêmeos Taylor e Allison usam seu laço sobrenatural para desvendar memórias de sua infância querida, mas problemática. Ambientada em uma pequena cidade no Alasca, Tell My Wii apresenta personagens verdadeiros, temas maduros e escolhas difíceis. Ao recordar lembranças do passado, suas escolhas vão afetar o relacionamento dos gêmeos, determinar a força do laço entre eles e pavimentar o caminho da vida dos dois. Mais informações nos links da descrição ou nas páginas da Steam e Xbox Brasil. Deixe aquele like para fortalecer o canal, inscreva-se, comente e compartilhe com seus amigos. Obrigado a todos, valeu e fui! I need to know.